Just pulled up to the house. Don't feel like getting out. I'ma just lay back and crack this window. I've been doing my best. Taking a moment to rest. Feeling stressed out. Give it a good. I put that on guard when it gets hard. I stay on my job like no days off. Olá, sejam bem-vindas ao meu canal. E vocês já viram aí que eu tô num cenário diferente, né? Tô num lugar diferente, eu tô na casa da minha mãe. Eu vim aqui fazer uma faxina, né? E pensei, por que não gravar pras meninas, né? Por que não fazer um vídeo aqui faxinando a casa da minha mãe? Então hoje o vídeo vai ser esse, né? Eu vou fazer uma faxina completa aqui na casa, vou limpar tudo. Quem me acompanha sabe que eu não faço faxina na casa inteira de uma vez só. Mas aqui na casa da minha mãe, eu vou fazer uma faxina completa, né? Em todos os cômodos no dia de hoje, né? Vou ficar cansada, porque a casa dela é grande, hein? Mas eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. É de limpeza de casa, né? Como a maioria dos vídeos que eu trago aqui. Mas é numa casa diferente, né? Então eu espero muito que vocês gostem de me acompanhar, tá? E já vou começar limpando aqui a sala dela. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá. A minha mãe é uma pessoa super organizada e super limpinha, tá? Então assim, pra fazer faxina aqui na casa dela, tem que ser aquela faxina de arrastar as coisas, porque pelo meio mesmo tá tudo bem limpinho, tudo bem organizado. Então eu vou arrastar, né, móveis, vou limpar os vidros, ela tem muito vidro aqui. Então vai ser essa limpeza, assim, mais pesadinha mesmo, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como que tá a sala. Então eu vou tirar esse tapete aqui do chão, vou arrastar o sofá pra limpar atrás, né, tentar limpar embaixo também, aqui na poltrona também, arrastar pra limpar embaixo. E aqui na sala vai ser isso mesmo, vai ser mais uma limpeza no chão, né, embaixo dos móveis aqui, tirar esse tapete. O tapete tá limpo, né, então eu vou só tirar ele pra limpar embaixo mesmo e passar um aspirador nele também. Vou limpar aqui o vidro da porta também, que tá um pouquinho sujinho, né? Porque o Scott, esse nenezão que tá deitado aqui, ele fica se encostando aqui, então acaba sujando bastante, principalmente na parte que ele alcança. Mas aí eu vou limpar bem rapidinho esse vidro aqui, aquela limpezinha que vocês sabem, né? Uma aguinha com detergente, passa a esponjinha, depois vem com rodinho de pia e pronto, o vidro fica finalizado bem rapidinho. It's 3 AM, you got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 AM. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Night we fought down at the club.
But yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. Finalizada a limpeza aqui da sala, né? E é claro que passei um cheirinho, né? Esse aqui eu trouxe lá da minha casa. É um cheirinho, aquele uau. Eu até mostrei pra vocês já em vídeo, né? Coloco dentro desse borrifador e espirrei aqui na cortina, no tapete também, pra ficar aquele cheirinho gostoso, né? O sofá e a poltrona aqui eu limpei com água, um pouquinho de álcool, um pouquinho de amaciante. Então ficou bem cheirosinho também, né? E agora partiu limpar o restante da casa. Então vamos lá.
Acabei de limpar o lavabo que fica bem aqui no corredor, né? Entre a sala e a sala de jantar. Tem um lavabo, acabei de limpar. E agora eu vou limpar aqui a sala de jantar dela, né? Vou limpar esse espelho com álcool, vou borrifar álcool aí, passar um paninho. Vou limpar também, do mesmo jeito que eu limpei o outro sofá, eu vou limpar esse sofá aqui, né? Com amaciante e álcool, né? Vou arrastar também para limpar embaixo, para limpar atrás. Aqui já tá, acho que arrumadinho, né? Só passar um paninho pra tirar esses dedinhos, porque mesa de vidro sempre fica aquelas marquinhas de dedo, né? Mas já tá organizadinho aqui. E vou também tirar o pó desse tapete aqui, né? Vou aspirar, vou levantar um pouquinho pra limpar embaixo, passar um paninho, né? Limpar esse vidro aqui, do mesmo jeito que eu também limpei, o vidro lá da porta de entrada. Que ya no está puesto para el amor. Pero eso cambiará cuando ella me vea acá. Porque lo sepas. Porque ella me ha cupido a pedirle un favor. Esperando tu DM. Pa' que invites una ronda más. Pa' que su labio me bese ya. Y se repita lo de ayer. Esperando tu DM. Quiero ese hombre que me sepa amar, que me además de novia también sea amigo. Su susto no veo, qué casualidad. Qué rico es tocar tu piel, pero más rico es el poder conectarse. Se siente mágico solo al abrazarte. Tú has prendido esa llama que arde. Qué rico es tocar tu piel, pero más rico es el poder conectarse. Sé que de locos, pero yo te amo. Yo ya no sé ni decirte. Todos tus amigos te dicen nada. Yo voy a llorar un río como maná. Que vi a ti te adoro y lo sabes bien. Y me aseguro no te irán otra vez. No me digas que no. Es que el miedo lo jodé. Lo que tuvo sentido por mi bebé. Yo pa' ti estoy. No puedo vivir sin eso. Sin tu caricia y tu beso. Qué rico toca tu piel, pero más rico es el poder conectarse. Se siente mágico solo al abrazarte. Con todas las horas, tú es mi vida y sos toda mi aurora. Lo que quiero es amor, nada de compasión. No, no, no lo sé si tú sabes que te quiero pero no lo ves. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Eso no lo quería, no, no, no. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte quién yo soy, bebé. Superaba lo que te hice a ti. Pasará, me dijo la tristeza. Hubiera replay, cambiaría por ti. Porque te amo, baby. Es que el corazón no entiende por qué hace tanto dolor. Fueron errores que te marcaron.
nunca fueron culpa mía. Y el destino quiso traicionarme, pero me di cuenta demasiado tarde, yeah, que por esas vainas te perdí a ti. No estuvo en mi mente hacerte sufrir, y en mis pesadillas dejarte ir. Yeah, yeah. Qué pena que esto se volvió una condena, pero eso no me frena que fueras ajena. Yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, no, no. Yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, solo una oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte que yo soy, bebé. Já limpei quase tudo, tô aqui no último cômodo a ser limpo, que é o quarto. Vou fazer uma cama posta bem bonita aqui pra eles, né, pra minha mãe. Deixa eu mostrar pra vocês essa fofurinha que tá aqui em cima da cama. Como que eu falo pra ela que ela precisa da licença, que eu vou limpar, vou arrumar a cama? Como que eu falo pra essa linda, hein? Meu Deus, quanta preguiça. Ai, que gostosa, mamãe, meu Deus do céu. Tirei a bonitona lá da cama, coloquei ela aqui e ela ficou. Olha só que gracinha, meu Deus, é muito linda. Você é muito linda, é sim. Agora sim eu posso começar a arrumar essa cama, né? You know that I'ma keep it cold. With you I feel like breaking rules. On the edge looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us too. Playing around without a clue. On the edge leaning out. With us it's all or nothing. I need more of you.
Terminei a limpeza aqui no quarto da minha mãe, né? E aí eu borrifei aqui nos lençóis da cama, né? Nas fronhas, aquele cheirinho que vocês já sabem, né? Inclusive tá bem aqui. Que ela até tem, ela tinha aqui prontinho no borrifador, esse borrifador dela. E aí ela já tinha água de amaciante, né? Aquela aguinha que eu já ensinei para vocês várias vezes, para deixar os lençóis super cheirosinhos. A minha mãe saiu agora, né? Mas quando ela chegar, ela vai encontrar a casa dela super cheirosinha, porque eu tô caprichando aqui, hein? Acho que eu não comentei com vocês, mas a minha mãe, ela é minha vizinha, né? Então é bem pertinho mesmo que a gente mora, né? E aí eu já vou pra casa agora, vou tomar um banho, porque depois de uma faxina é isso que a gente quer, né? Tomar um banho, descansar. Quero muito agradecer vocês por terem ficado comigo até agora aqui no vídeo, viu? Muito obrigada e até o próximo!